Cansei, não aguento mais, ó. Eu tô pé da vida, tô chateado, sem paciência. Acabou, ó. Estourei, acabou. Não vai ter mais. Toda vez que eu falo de alimentação aqui no canal, eu digo que alimento X ou Y pode fazer mal para a saúde. Sempre vem um malandro ou uma malandra dizer: Ah, não, mas doutor, assim como o senhor diz, não vai sobrar nada pra gente comer, tudo faz mal. Vou só beber água, comer mato, viver de ar. Desse jeito assim não dá. Ó, eu cansei de ler esse tipo de comentário, não quero mais ler isso, e não vai ter a partir de agora. Ó, a partir de agora, não tem mais desculpa para você comer mal. Só não come bem se não quiser, e você também tá no teu direito de não querer ter saúde. Porque nessa aula eu vou falar como substituir alimentos pouco saudáveis por alimentos que vão melhorar muito a sua qualidade de vida e também a sua saúde. Para quem não me conhece, me chamo João Migóvis, que sou médico, e eu tô brincando, não tô chateado, não perdi minha paciência, não tô pé da vida. É sempre um prazer receber você aqui. Se você já me conhece, é uma honra que você esteja voltando ao nosso canal para mais uma aula. No nosso dia a dia, a gente acaba fazendo escolhas que não são tão saudáveis assim, não é mesmo? E mesmo quando a gente está buscando um estilo de vida mais equilibrado, às vezes é difícil se livrar dos costumes antigos. Por isso, eu separei para vocês 7 substituições de alimentos ruins por alimentos saudáveis, que vão ajudar você a começar a mudar o seu estilo de vida e a transformar a sua saúde para melhor. Se você tem dificuldade de largar, de deixar de comer alguns alimentos específicos, não precisa se preocupar, porque eu tenho certeza absoluta que depois dessa aula você vai querer sim fazer essas substituições na sua alimentação diária, porque são alimentos mais gostosos, mais saborosos do que aqueles que você costuma comer. Tá curioso, tá curiosa para saber quais são as substituições? Fica tranquilo que eu não vou te enrolar mais. Então vamos lá para essa lista que eu separei, mas antes vamos ver a mensagem do nosso patrocinador, que nos dá a oportunidade de manter o nosso conteúdo gratuito e de altíssima qualidade. Se você quer se transformar na sua melhor versão, faça como a Regina, faça como o Carlos Alberto, faça como milhares de outras pessoas que já adquiriram um exemplar do livro O Código da Longevidade. E pelo visto, elas não se arrependeram. Pois é, aproveite já, agora, esta oportunidade, porque eu não sei até quando vou deixar por esse valor recorde de R$ 17,90, já que os custos estão aumentando muito com esse real desvalorizado e com a inflação nas alturas. Essa também é uma forma de contribuir com o nosso trabalho com valor simbólico. O link é o primeiro da descrição e também está afixado nos nossos comentários. Então, clique agora no endereço para comprar o seu e mudar de vida de uma vez por todas. E vamos para as trocas. E a primeira é trocar o refrigerante por chás, água com gás aromatizada ou água de coco. Refrigerante é um vício de muita gente, mas hoje em dia a maioria das pessoas já sabe que essa bebida faz muito mal. Tem muito açúcar, muito sódio, e vários estudos mostram que pessoas que consomem essa bebida têm maior chance de câncer, diabetes, hipertensão, ou seja, maior chance de morrer. Ó, Luiz, do nosso canal, gosta de um refrigerante, se deixar, olha, tá, ó, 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 só bebendo refrigerante. Então, ó, vamos puxar a orelha do Luiz. Comenta aí embaixo: Luiz, para de beber refrigerante. E ele me falou que se esse vídeo tiver 1.000 curtidas, 1.000 curtidas, ele vai ficar um ano sem beber refrigerante, né não, Luiz? Ó, promessa é dívida. Até aquilo, né, pessoal? Eu acho que ninguém quer aumentar o seu risco de desenvolver doenças. Por essa razão, você pode substituir o refrigerante por várias outras opções, como chá, que você pode gelar e consumir bem fresquinho, ou se você gosta da parte do gás do refrigerante, você pode aromatizar a água com gás, colocar um pouquinho de suco de limão na água com gás, ou então um produto vindo direto da natureza, que é a água de coco, que também é uma delícia. Se você quer beber uma coisa gelada e refrescante, além da água, agora com todas essas opções, não tem desculpa para você ficar bebendo refrigerante a rodo. Nossa segunda substituição é trocar a farinha de trigo pela farinha de aveia. Farinha de trigo e os produtos feitos com ela são muito comuns no nosso dia a dia. É um hábito que a gente se acostuma
desde a nossa infância, aquele pãozinho, aquele biscoito. Por isso, quando a gente menciona cortar ou diminuir a ingestão de glúten, muitas pessoas são resistentes. Se você já acompanha o nosso canal e está por dentro de tudo sobre saúde, já sabe que o glúten pode causar inflamação e destruição da microbiota, que são as bactérias boas que vivem no seu intestino, além de ser uma fonte de carboidrato de alto índice glicêmico. Por esses motivos, cada vez mais as pessoas substituem a farinha de trigo e os produtos derivados. Existem cada vez mais opções no mercado, opções como farinha de amêndoa, farinha de grão de bico, farinha de arroz. Inclusive, se você quiser que eu faça um vídeo falando sobre essas farinhas, comenta aqui embaixo, porque se tiver muito pedido, eu faço o vídeo. Mas a farinha que eu separei aqui hoje para você substituir é a farinha de aveia, que é um carboidrato de baixo índice glicêmico, rico em fibras e simples de se conseguir, que tem um preço bem razoável. Ou se você não quiser comprar a farinha, você pode pegar a aveia e passar no liquidificador ou processador, que aí você vai ter a farinha com menos de 5 minutos de trabalho, ou você pode comprar ela pronta já. Então, segunda substituição, trocar farinha de trigo por farinha de aveia. Terceira substituição é substituir o arroz por quinoa. Arroz está sempre presente no nosso almoço, no nosso jantar, mas ele tem um alto índice glicêmico e pouca fibra, principalmente o arroz branco. Se você já viu o nosso vídeo falando tudo sobre carboidratos, a gente explica lá direitinho a importância desses dois fatores. Então, quando acabar isso aqui, corre lá para conferir. Então, o arroz integral, ele tem sim uma vantagem em relação ao arroz branco, mas ainda não é aquela vantagem maravilhosa. Por conta disso, eu trouxe como opção uma das melhores fontes de carboidrato, que é a quinoa, rica em fibras, proteínas e diversos outros nutrientes. Você pode cozinhar a quinoa como se fosse um arroz e utilizá-la dessa forma. Costuma ser um pouco mais cara, né? O quilo custa em torno de R$ 20, mas rende muito. E se você deixar de comprar refrigerante, doce, salgadinho, biscoito, tenho certeza que vai dar para comprar a quinoa. Quarta troca que a gente vai fazer é o açúcar por adoçantes naturais. O consumo de açúcar é um dos maiores fatores de risco para o desenvolvimento de doenças e também de morte. Todo mundo tem noção que faz mal, mas nós temos o costume de adoçar tudo com açúcar refinado. Idealmente, a gente deve consumir os alimentos em natura e não adicionar mais nada neles. Mas eu sei que muita gente não consegue se acostumar, pessoal que gosta mais do docinho, pessoal que é mais formiguinha. Então, em vez de usar o açúcar, você pode usar outros adoçantes, como xilitol, estévia e também o eritritol. Mas lembre que o açúcar é viciante e trocar por alternativas naturais não vai te ajudar a se livrar do vício, mas são alternativas mais saudáveis. Nossa quinta troca, que é a minha favorita, porque eu adoro o hummus, então a nossa troca é trocar o requeijão ou a manteiga pelo hummus. E essa aqui, como eu falei, é a que eu mais gosto. É muito comum a gente utilizar para passar no pão pastas como requeijão, patê, geleia, mas uma opção que é bem saborosa, muito mais nutritiva, muito mais saudável, livre de lactose e com pouquíssima gordura, é o hummus. Se você ainda não conhece o hummus, pode deixar que eu te explico. Que é uma pastinha feita basicamente triturando o grão de bico, cozido com um pouco da água do próprio cozimento e adicionando alguns temperos. Tem várias receitas na internet, se você quiser procurar. Então o nome é hummus, H-U-M-M-U-S. Mas você vai achar, se botar hummus, ah, como que faz hummus? Você vai encontrar no Google ou em qualquer outro site. Como que eu faço aqui em casa? Eu pego o grão de bico, coloco um pouco da água do cozimento, bato no processador e aí o que eu adiciono? Suco de limão, um pouco de azeite, sal, pimenta do reino e às vezes tahine, que é uma pasta de gergelim. Mas se não tiver o tahine, não tem problema, tá? Você vai fazer desse jeito que eu te falei, sem o tahine, e vai ficar uma delícia de qualquer forma. Nossa sexta substituição aqui é trocar o leite por leites vegetais. Um outro produto que eu já abordei em alguns vídeos aqui no canal é o leite de vaca, que gera inflamação no corpo, pode conter pesticidas, pode aumentar o risco de câncer e tem uma gordura que não é tão boa para o nosso organismo e que está associada ao desenvolvimento de diversas doenças. Pensando nisso e pensando em você que tem o costume de beber, de tomar leite de vaca e não consegue se livrar desse produto, eu trouxe a alternativa dos leites vegetais. Como a farinha, cada vez mais há leites vegetais provenientes de diversas fontes no mercado.
Alguns são mais caros, como leite de castanha, mas existem versões que você pode fazer em casa e que são mais em conta. Mas, infelizmente, duram menos tempo na geladeira, eles acabam estragando mais rápido porque não tem conservantes. Então, se você está interessado em colocar o leite vegetal na sua dieta, procura na internet, tem várias receitas aí. Uma das mais utilizadas é o leite de aveia, que é muito fácil de fazer e bem gostoso. Eu aqui em casa eu não tomo leite de vaca, eu só tomo leite vegetal e a minha mãe também, porque a gente se sente melhor dessa forma. Aliás, me conta aí, se você quiser um vídeo só sobre leites vegetais, deixa um comentário que eu vou fazer, que eu vou produzir esse conteúdo, mas só se você quiser, tudo bem? Nossa sétima substituição é o sorvete por sorvete de frutas. Tá chegando o verão, tá chegando o calorão, muita gente gosta de tomar sorvete, picolé, sacolé para se refrescar, principalmente as crianças, né? Mas você deve saber que geralmente esses produtos são ricos em açúcar e gorduras. Inclusive, muitos estão cheios de gordura trans, que é uma gordura muito ruim que só vai te fazer mal. Por isso, se você costuma comprar, consumir esses produtos, não faça mais isso no verão. Faça o seguinte: prepara na sua casa um sorvete à base de água e do purê da fruta. Existem diversas receitas dessa versão mais saudável para você aderir. Também é uma opção de fazer picolé ou sacolé com o suco, mas tente não adicionar açúcar, ok? Essas opções são muito práticas, você pode tirar um dia do seu mês, preparar e deixar no congelador pronto para quando aquele solão de janeiro, de fevereiro, de dezembro bater o maçarico, quando o maçarico ficar ligado. Importante deixar claro que essas são algumas substituições para que você consiga adotar uma vida mais saudável. Se você costuma consumir os produtos que eu citei e pretende trocar pelas substituições que comentei, já vai ajudar muito a sua qualidade de vida. Porém, para tirar o 10, para gabaritar e realmente mudar, transformar a sua saúde, é necessário, além de mudanças na alimentação, mudanças em outros hábitos, como a prática de atividade física, gerenciamento do estresse e sono de qualidade. Coincidência ou não, ensino o passo a passo de um estilo de vida saudável no livro O Código da Longevidade, que você pode adquirir no primeiro link da descrição. E aí, curtiu a aula de hoje? É muito importante para a gente saber se vocês estão gostando ou não. E o que vocês gostariam que a gente falasse aqui no canal? Quais temas você gostaria que fossem abordados? Então comenta aí para eu poder ler e preparar um conteúdo especialmente para vocês. E comenta aí também de que forma o nosso canal mudou a sua vida. Se mudou, se não mudou, se fez bem, se fez mal, comenta aí que eu quero saber. E se você gostou do nosso vídeo, não se esqueça de curtir, de se inscrever em nosso canal aqui e de também compartilhar com outras pessoas. Porque quando o assunto é a sua saúde, a nossa saúde, sempre vale a pena compartilhar. Foi um prazer ter você aqui nessa aula de hoje. Muito obrigado pela sua atenção. Um grande beijo para você e para sua família. Tudo de bom para vocês. Muita saúde, muita paz, muita felicidade. E fique bem, cuide-se bem e fique com a gente.